por cima, não abrem. Na zona onde as motos não passam, na zona de percurso, em qualquer zona não vedada, não vão. Para a próxima ida para Lagares, o João está convidado. Temos uma moto disponível para ele. De imediato aqui ir a ajudar a retirar a moto, é uma moto do concessionário dele, um concessionário espanhol da KTM, e sem dúvida que está a entregue a boas mãos, amanhã certamente continuará em prova. Está bem, mas... Mas se tiveste algum momento tiveste dúvidas que a moto ia ficar pronta? Não dá para terminar. O Paulo ficou mesmo triste.
Ficaste contente com o nosso menino, não é?